Então vamos lá, galera. Continuando aqui então com análise da Release 23D para o Talent Management. Então a gente tem aqui já o início do documento com algumas informações, alguns links, né, para, por exemplo, o Readiness com toda a documentação das releases. A gente tem aqui o link, né, do Oracle Help Center. A gente tem aqui o link para o documento de Não issues e maintain specs, então é falando, por exemplo, dos problemas que a Oracle já sabe que tem nessa versão, ou dos specs de manutenção que vão ser aplicados. Então, essa seção aqui, ela costuma ser comum em todos os documentos de atualização do Oracle HCM Cloud. A gente tem aqui uma tabela também que mostra um resumo de todas as atualizações que vão acontecer nessa versão, e se elas já estão prontas, né, de imediato, se elas já estão disponíveis de forma imediata, ou se a gente precisa fazer alguma parametrização para que isso esteja disponível para o usuário final. Dito isso, vamos começar aqui. E a primeira atualização que a gente tem é a atualização aqui no módulo de Career Development. O módulo de Career Development no Oracle HCM Cloud é o módulo onde a gente vai ter ali toda a parte de PDI, onde eu vou explorar as carreiras, né? Então, quais são os cargos, por exemplo, dentro da minha organização. E quais fazem sentido para a carreira que eu quero trilhar dentro da empresa. A partir da 23D, a gente passa a ter então uma página que pretende substituir a área que a gente tem hoje de desenvolvimento de carreira. Então, a gente, ao invés de acessar ali, por exemplo, né, a parte de metas de desempenho e metas de desenvolvimento, né, separados, então, metas de desempenho ali no eu, carreira e desempenho, metas, e as metas de desenvolvimento no eu, carreira e desempenho e desenvolvimento de carreira, a gente passa a ter uma única página onde a gente vai ter tanto as metas de desempenho quanto as metas de desenvolvimento. Essa experiência nova, também já em Redwood, né, essa página, a gente precisa habilitar então o Profile Option, né? Se a gente habilitar, a gente não vai ver mais a página de desenvolvimento de carreira, e isso vai se unir com o Oracle Grow, que é uma novidade que veio na release 23C, e ele vai conectar todo o nosso desenvolvimento de carreira num único lugar. Então, ao invés de eu ter lá a página de treinamentos, e eu tenho o meu PDI, e eu tenho as minhas carreiras de interesse, e eu tenho, por exemplo, as minhas conexões lá no Connections, eu continuo tendo todas essas páginas, mas dentro do Oracle Grow eu vou conseguir ter toda essa visão de desenvolvimento de carreira num único lugar. A gente tem aqui, né, as skills que eu posso desenvolver, os tópicos de aprendizagem, as carreiras de interesse, eu posso ter aqui as conexões. E com base nas minhas preferências, com base no que eu inseri de informação nesses principais recursos do HCM, ele vai trazer para a gente algumas sugestões de conexões, sugestões de habilidades que eu deveria desenvolver, sugestão de carreiras de interesse, sugestão de treinamentos que eu deveria realizar. Então, ele traz uma sugestão completa para a gente, para ajudar o colaborador a se desenvolver na própria carreira. Para habilitar essa versão Redwood, né, então dessa central de metas, a gente precisa estar com a principal chave ali de Redwood habilitada, e a gente precisa também habilitar essa chave aqui específica, que é para habilitar essa central de metas. A versão Redwood dessas páginas pode ser habilitada, completamente habilitada ou desabilitada, usando uma única chave. Isso é importante. Esses recursos não podem ser habilitados e, consequentemente, desabilitados individualmente. Então, isso quer dizer que a parte de avaliação de desempenho, a parte de check-in e a central de metas, eles vão ser todos controlados por uma única chave. E se a gente habilitar uma única chave, a gente vai habilitar isso para os três recursos. Então, por exemplo, eu tenho uma carreira de interesse. Então, eu quero ser um gerente sênior, gerente de sistemas, vai. Se eu tenho uma carreira de interesse, eu posso ir lá no mercado de oportunidades, que é a parte de recrutamento interno, e eu posso definir como preferência que eu quero ser notificado se essas carreiras, né, que eu tenho interesse, surgir uma vaga para elas. Então, eu também posso ir lá no mercado de oportunidades e definir ali algumas preferências para ser notificado ou não.
Para que a gente consiga acessar as páginas do Oracle Grow, a gente precisa ter então um privilégio específico e a gente precisa ter isso, adicionar ele então nas nossas funções customizadas. E um último ponto aqui também complementando essa parte de carreira é que o Oracle Grow ele faz parte do Oracle Me, que é uma plataforma de experiência da Oracle dentro do Oracle HCM Cloud. Então, como eu já vinha comentando, o Oracle Grow ele vai combinar treinamentos, ele vai combinar o desenvolvimento de skills e toda a parte de carreira para direcionar o colaborador para que ele desenvolva a sua carreira, para que ele cresça dentro da organização. E com base no que o usuário tem de preferências de vagas, com base no que ele tem de preferências de tópico de aprendizagem, com base no que ele tem de, carreiras de interesse, o Oracle Grow vai sugerir para ele os conteúdos que fazem parte para o desenvolvimento e para o crescimento dele na carreira. A gente não precisa, habilitar nada nesse sentido, com exceção de ter as permissões. E tem um reforço aqui que a gente precisa ter esse setup, esse catálogo, por exemplo, de treinamentos bem definidos lá no módulo de Learning. De Career Development são essas atualizações que a gente tem na versão 23D. E aí a gente entra no módulo de Talent Review. Quando a gente fala de Talent Review, a gente não tem muitas atualizações, a gente tem basicamente duas, pelo que eu vi ali. De forma muito simplista, e é claro que o módulo ele não se resume a isso, mas o melhor exemplo que a gente pode dar quando a gente pensa em Talent Review é pensar numa matriz na Nbox. A gente pode ter outras combinações, outros recursos, mas é talvez o mais prático de dar de exemplo para principalmente quem é da área de RH e quer entender o que que o módulo de Talent Review faz dentro do Oracle HCM Cloud. Vamos lá. Talent Review Overall Competence Rating Selection. Você pode configure o seu modelo de avaliação de talentos para incluir a nota, a classificação geral de competências que você quer que apareça no gráfico de avaliação de talento. Se você configurou múltiplas sessões de conteúdo para competências no perfil, a partir dessa release você pode selecionar qual seção de conteúdos vai para. Entendi isso aqui. Qual seção de conteúdos vai para o Talent Review? Você pode selecionar You can select the overall competencies rating content only when you are creating a new template or editing a template that is not in use. Ok, isso já é o normal, você só pode trocar as escalas, enfim, quando você está criando um template, né, um modelo de avaliação de talentos, ou quando ele não está em uso. Basicamente o que está dizendo aqui é, quando a gente tem, a parte aqui de classificação geral de metas e classificação geral de desempenho, de competências, desculpa, para a classificação geral de competências, a gente vai ter agora aqui uma segunda, uma coluna adicional, onde a gente vai dizer então qual é a seção que a gente quer considerar para esse na Nbox. Isso é interessante, porque quando a gente configura, por exemplo, o Nbox, então é normal que, tá? É normal que as empresas elas tenham, quando utilizam o Nbox dentro do Oracle HCM Cloud, a gente tem ali uma avaliação de competências e a gente tem uma avaliação de metas ou uma avaliação de potencial que vai formar o outro eixo. Então, falando da avaliação de competências, normalmente essas competências elas vão estar numa seção dentro lá do módulo de perfil e depois no documento de desempenho. Só que eu posso ter outras competências e outras seções de competências. Então, é comum, por exemplo, que a gente tenha uma seção de competências que são, sei lá, competências organizacionais que são da empresa, que vão compor a minha avaliação de desempenho. Mas eu também poderia ter competências que são técnicas, por exemplo, ou competências comportamentais, soft skills, enfim, para o meu cargo, de acordo com o cargo que eu exerço. E é comum que a gente tenha mais de uma seção de competências no perfil de talento do colaborador. Então, isso traz para a gente a possibilidade de definir que para um modelo, para um processo de avaliação de talentos, eu vou usar, por exemplo, só as competências que estão na seção de competências organizacionais.
posso criar um outro modelo, nesse caso, em que eu considero como nota principal só as competências que estão, então a classificação geral das competências que são competências técnicas, por exemplo. Então isso vale principalmente se a gente tem mais de uma e se a gente tem mais de um modelo de avaliação dentro do Oracle HCM Cloud. A gente tem aqui então, além dessa possibilidade, né, de ser XY, por exemplo, né? Então, por exemplo, performance potencial, eu posso ter uma visão aqui única com base na classificação. Então, eu também posso considerar essa classificação aqui como uma visão dentro do meu Anybox. E quando, né, os gerentes estão preparando ali o pre-working, né, antes do comitê, vai aparecer para eles também a possibilidade de avaliar, de visualizar também essa informação, se a gente habilitar isso como um conteúdo a ser avaliado. E quando a gente conduz então uma reunião, né, ele está mostrando aqui um exemplo de como ficaria essa visualização. Então foi uma visualização de um eixo só, né? E como é que isso ficaria exibido aqui dentro do HCM, né? Então, qual colaborador, quantos colaboradores, enfim, e o percentual que estão aqui dentro de cada seção, de cada classificação dessa daqui. Para habilitar isso aqui, a gente precisaria então configurar essa seção. Então a gente precisa configurar uma seção lá no perfil. Beleza. Essa seção tem que ser de conteúdo. Precisa colocar ali os assinantes do conteúdo. Então esse bloco aqui, né, toda a parte de configuração no módulo de perfil para que o módulo de desempenho consiga visualizar essa seção e os dados dela. Tem algumas considerações aqui. Por exemplo, a gente não consegue fazer isso para templates que já estão em uso, para modelos de avaliação que já estão em uso. Se você não está usando várias seções de competências, você não precisaria habilitar esse recurso, você não precisaria utilizar essa visão adicional ou especificar a seção. Se só tem uma, a gente configura como é hoje, informando só ali qual é a classificação, enfim, o modelo de classificação, e o tipo de conteúdo que a gente está considerando. E aí, a gente vai ter aqui uma segunda atualização, que é a experiência Redwood para o Talent Review. A gente vai ter aqui então algumas páginas que foram redesenhadas, né, algumas seções, algumas informações que foram redesenhadas para que a gente tenha uma experiência já Redwood dentro do Talent Review. Principalmente a parte ali de visão geral do facilitador, né, para a reunião, ela foi redesenhada. É o mesmo caminho que a gente faz hoje, então meus grupos de clientes, Talent Review, né, Client Groups, Talent Review. Facilita um pouco agora que a gente vai ter toda a versão Redwood, ela já tem esses filtros aqui em cima que ajuda a gente, de acordo com cada página, é claro, ajuda a gente a ter uma encontrar com mais facilidade os registros que a gente quer. Então tem alguns filtros aqui que a gente pode utilizar. E a página, né, onde a gente tem aqui a lista das reuniões que a gente já tem criados, a gente já tem também toda redesenhada para essa nova experiência. Dentro dessa página, né, a gente consegue conduzir a reunião, a gente consegue editar, duplicar, cancelar e deletar a reunião. A gente consegue ver a informação de submissão das avaliações, pensando no pre-working do gestor. O legal aqui é que a gente consegue ver essa barrinha, né, com esse status. Então a gente não precisa clicar nos detalhes aqui, em três pontinhos, em nada para ver essa informação. Consegue ver as notas e as tarefas que estão associadas também com essa reunião que a gente criou. Por hora, então uma informação importante aqui, por hora a parte de configuração da reunião, ela ainda está no modo responsivo, ainda não foi redesenhada para criação, ela ainda não foi redesenhada para a experiência Redwood. Uma outra coisa que mudou também é a visão aqui do gestor no autoatendimento, né? Então no autoatendimento do gerente aqui, a gente tem também essa página redesenhada para que ele possa visualizar as informações do time e submeter as avaliações antes do comitê. Então, a gente também tem aqui, né, os principais filtros que a gente tinha na página do administrador. A gente consegue visualizar as informações aqui das reuniões que a gente tem disponíveis, né, para avaliar o nosso time.
E a gente consegue tanto preparar o conteúdo, quanto ver as notas e tarefas que estão associadas com aquela reunião. Então, toda a parte aqui de acesso aos gestores, toda a parte de notas, né? Praticamente todas as páginas aqui do Talent Review, né, e também de tarefas, ó, elas foram redesenhadas, tá? Para a gente habilitar, a gente precisa habilitar, estar com o RedWig habilitado e habilitar essa chave específica aqui para que essas páginas elas passem a ter a experiência RedWig. Gerenciamento de sucessão, Succession Management. Sucessão normalmente é o módulo que a gente vai utilizar para identificar quem são as pessoas ou as posições-chave na nossa organização e trabalhar em possíveis sucessores para essas pessoas, para essas posições na nossa organização. Então, a gente tem aqui toda uma melhoria nas páginas de sucessão também com a experiência RedWood. E aí a gente tem aqui algumas páginas que foram atualizadas e recursos. Então, a parte de visão geral de sucessão, o histórico do plano, as partes de candidatos externos, as informações do plano e a possibilidade de adicionar os candidatos aos pools de talento. Isso está redesenhado. Quando a gente está lá na página de sucessão, como alguém do RH, a gente, assim como outras páginas, né, a gente vai ter ali uma série de filtros que estão disponíveis. Então a gente vai ter algumas informações que vão estar disponíveis, né, sobre os planos que estão ativos, que estão criados, e a gente vai ter também alguns filtros que a gente pode aplicar na página aqui para localizar com mais facilidade o nosso plano de sucessão. Aqui tem um detalhe também de algumas ações que a gente consegue executar, né, nas páginas aqui de sucessão. A gente consegue ver o histórico do plano, então, das informações que foram ajustadas, dos candidatos, de quem é o dono do plano, enfim, de tudo que aconteceu de alteração nesse plano. E a gente também passa a ter a parte de candidatos externos com a experiência RedWood, então a possibilidade aqui de adicionar candidatos que talvez estejam fora do Oracle HCM Cloud, que não estejam cadastrados como um funcionário, como um colaborador ali no Core. E a gente também tem a possibilidade aqui de adicionar, né, como parte do módulo de sucessão, a gente tem aqui a possibilidade de usar os pools de talentos. E essa parte agora onde a gente coloca os candidatos no pool de talentos, a gente também vai ter isso na versão RedWood. É importante dizer que a gente precisa, como sempre, habilitar essas chaves. É importante a gente ter essas chaves habilitadas, né, que são mencionadas aqui. Dois pontos importantes é que, por hora, a gente ainda não consegue pesquisar candidatos na seção de candidatos dentro do plano de sucessão, então a gente consegue adicionar. E a gente consegue ver toda a lista, mas a gente ainda não consegue fazer pesquisa nessa nova página. E a gente ainda não consegue adicionar candidatos ao plano de sucessão usando o recurso do Best Fit, né? Que normalmente nas páginas de sucessão e de pool de talentos, a gente consegue buscar as pessoas que têm maior aderência com o recurso do Best Fit e trazer eles para dentro, seja do plano de sucessão, seja do pool de talentos. Então, isso por hora, nessa versão 23D, ainda não vai ser possível, mas a gente consegue mapear as pessoas ali manualmente e adicionar elas, seja no plano de sucessão, seja no pool de talentos. Como consequência, a gente também vai ter a experiência RedWood para as páginas de pool de talentos. Então, a gente tem aqui a possibilidade de consultar, né, os pools de talentos, a gente vai ter também os filtros disponíveis aqui na página. A gente vai ter aqui as informações, né, principais do plano exibidas aqui na página, inclusive dividido por seções, então as informações do pool, quem são os membros, quem são os donos os proprietários desse pool de talentos, e até se a gente tem aqui, por exemplo, metas de desenvolvimento associadas a esse pool de talentos, a gente tem aqui a informação. A gente tem as chaves para habilitar e, por hora, da mesma forma que para a sucessão, a gente ainda não consegue pesquisar por um membro existente e nem usar o recurso de Best Fit para adicionar novos membros dentro do pool. Então vamos lá. Até aqui a gente falou então sobre desenvolvimento de carreira, Career Development, a gente falou sobre Talent Review, que é a parte ali de Ninebox e avaliação de talentos, e a gente falou sobre Succession Management, que é a parte de gestão de sucessão, o módulo de gerenciamento de sucessão dentro do HCM. Agora a gente vai dar uma olhada na parte de perfil, então gerenciamento de perfis. E quando a gente fala de perfis, normalmente a gente vai ter a divisão entre os perfis de modelo, que são a nossa parte de descrição de cargo,
E os perfis de modelo podem ser de cargo, posição e organização. E do outro lado, a gente tem os perfis de talento, que são meio que o currículo interno do colaborador dentro do Oracle HCM Cloud. Então, vamos dar uma olhada o que que tem de novidade aqui no módulo de perfil na Release 23D. Então, vamos lá. Dando uma olhada aqui, a gente tem basicamente quatro atualizações. Essa parte do Redwood pode representar mais, mas vamos dar uma olhada. Eu já comentei com vocês o que é o módulo de perfil. E aí a gente tem aqui: Alerts for expired or expiring license or certifications items in talent profile. Isso aqui é legal. Vamos ler, mas pelo título é legal. Isso habilita você como um administrador a configurar alertas para expiração, então para licenças e certificados que estão expirando ou que estão expirados. Consegue fazer utilizando o Alert Composer. Isso vai permitir então que você envie uma notificação para os gestores e para os colaboradores com base nas datas que a gente parametrizou de licença e certificação. E o ganho disso é que garante que a gente consiga fazer isso com uma certa antecedência, se a gente ainda está olhando para os que vão expirar, e dê tempo para que o colaborador consiga renovar a sua licença, a sua certificação, e estar atualizado ali com as necessidades que ele tem para o trabalho no dia a dia. As notificações que são enviadas pelo Alert Composer, elas são enviadas, elas podem ser enviadas pelo sininho e por e-mail. E aí aqui a gente tem basicamente dois alertas, dois modelos que podem ser habilitados dentro do HCM para esse disparo. Então isso aqui é muito legal, porque muitos clientes eles acabam questionando isso, né, com a gente ao longo das implementações, e muitas vezes a gente precisa tratar isso por relatórios, enfim, por outros meios para checar que aquele colaborador ele tem uma certificação, ela tem um prazo de validade e que a gente precisa, a partir desse prazo de validade, checar se ele está próximo ali do vencimento ou não. É importante dizer que isso para algumas empresas representa um impacto positivo maior e para outras menor, porque tem empresas que, pela sua natureza, né, de trabalho, elas não têm uma necessidade tão grande de ter o seu time certificado. A gente já tem outras empresas, por exemplo, da área química, empresas, por exemplo, que trabalham no ramo, por exemplo, de petróleo, offshore, trabalham em altura, que normalmente tem muitas certificações ali envolvidas, né? Tem NR, tem vários treinamentos que eles precisam ser atualizados com frequência e que o colaborador muitas vezes ele não pode trabalhar se ele tiver com treinamento vencido. Então isso ajuda a ter um controle e disparar direto para o colaborador e para o gestor sem que o RH tenha que tomar uma ação dentro da plataforma. Segunda atualização que a gente tem aqui dentro do módulo de perfil é uma atualização de HDL. Então vamos entender o que é isso aqui. A gente pode então, se eu estou entendendo aqui, usar o HDL ou Spreadsheet Data Loader para carregar itens de conteúdo no catálogo de itens. Então vamos lá, a gente tem aqui projetos, comportamentos, a gente tem estabelecimentos, idioma, competência, tem os principais. A gente pode usar essas planilhas, né, ou esses modelos para fazer as alterações que a gente precisar. A gente não precisa fazer nada, né, para habilitar, isso já está disponível, mas a gente tem algumas considerações aqui. Então, por hora, a gente só consegue criar e atualizar, não dá para fazer comando de delete, por exemplo. Nível de classificação dos itens, eles podem ser carregados para os conteúdos que suportam competências, idiomas e comportamentos. A gente consegue usar até 10 níveis de classificação, tá? Se a gente tiver mais de 10 níveis de classificação para classificar esses itens aqui, a gente precisa criar um novo modelo e adicionar o restante que a gente precisa. Então, até 10, a gente já consegue fazer isso sem nenhuma alteração adicional. Eles não suportam Flex Fields, então se a gente tiver criado algum Flex Field aqui nessa parte de perfil de talento, a gente não consegue carregar. Não dá para carregar com o Spreadsheet Loader o relacionamento entre comportamentos e competências. E aí a gente vai entrar aqui na parte de Redwood Experience. A gente vai ter aqui agora uma nova ação rápida para feedback, para ação de fornecer feedback. Então a gente pode selecionar quem é a pessoa, o que
quem pode ver o feedback que a gente vai escrever e fornecer o feedback que a gente quer, a gente basicamente precisa habilitar a profile option da página de feedback, a gente precisa habilitar a chave principal do Redwood e a gente precisa garantir que a pessoa tenha os acessos de fato para fornecer feedback, então talvez revisar ali a função personalizada. E aqui a gente tem uma relação de quais páginas elas estão mudando, né? Então a gente tem aqui, ó, página de perfil de talentos, que é a página ali de habilidades e qualificações, skills and qualifications. A gente tem uma chave para habilitar essa página, e é importante notar que essa chave ela é meio que compartilhada com os principais itens aqui dessa tabela. Habilidades e qualificações. A gente, se habilitar essa chave, a gente vai ter aqui o caminho via meus grupos de clientes, o caminho via meu time, minha equipe. A gente vai ter aqui por eu, carreira e desempenho, habilidades e qualificações. E a gente vai ter aqui pelas ações rápidas de habilidades e qualificações. E provavelmente a gente também consegue ir lá pelo organograma, por exemplo, no eu, pesquisa de funcionário, e acessar ali o meu perfil ou o perfil de alguém se eu tiver acesso para visualizar. Por hora, a gente não tem possibilidade de ter texto formatado e aprovações. Então hoje, as páginas responsivas de perfil de talento mais especificamente, tem o workflow. Se eu colocar uma certificação, talvez eu precise anexar um comprovante e isso vai para aprovação de uma área do RH. Por hora, a gente não tem aprovação. Notificações não são enviadas para o proprietário quando os itens do perfil de talento são modificados. Se alguém entrar lá no seu perfil também, o seu gestor, o RH, e alterar alguma informação, por hora, a gente não vai ter o disparo de notificações. Position Profiles, Job Profiles e Organization Profiles são as páginas onde a gente cria os perfis de modelo. Todas as três páginas não suportam ainda texto formatado. Está dizendo aqui se eu tenho uma carreira de interesse que tem uma descrição de cargo, um perfil de cargo, e eu faço alguma alteração na descrição, nesse perfil de cargo, eu, colaborador, não vou ser avisado que houve uma alteração. Então, eu teria que, né, de tempos em tempos, entrar ali e ver se aquela descrição ela continua fazendo sentido para os meus objetivos de carreira. E a gente tem também uma parte aqui de página aqui onde a gente tem toda a parte de notificações, né, de configuração das notificações, que também passa a ter a experiência Redwood. A gente tem aqui alguns prints de como vai ficar essa experiência, então a página aqui de habilidades e qualificações, a gente tem aqui a parte de habilidades, a gente tem aqui esse gráfico da seção de competência. É um gráfico de aranha. Se isso aqui estiver realmente voltando para essa página Redwood, é muito interessante, é algo que a gente já teve no HCM, em algum momento deixamos de ter, mas se a gente tiver isso aqui de volta no HCM vai ser bem legal. A gente tem aqui a possibilidade agora, né, de visualizar flex fields descritivos e histórico de classificação aqui para as habilidades e para as competências que a gente tem adicionadas no nosso perfil. Tem aqui os passos para de fato executar essa habilitação. O contexto do flex field descritivo é automaticamente criado ao adicionar uma nova seção de conteúdo para qualquer uma das páginas de tipo, para qualquer um dos tipos de perfil. O contexto do flex field descritivo pode ser habilitado e implementado nas páginas do setup. A gente tem aqui um job para associar os contextos com as seções correspondentes. Commit run full ingestion for Oracle Search Cloud Service to load profile data on talent menu, on talent profile and model profile search pages. Tá, isso aqui é uma coisa que está acontecendo nas páginas de estrutura, principalmente de posição, de cargo, local, que quando a gente habilita as páginas Redwood, a gente precisa fazer algumas execuções e algumas configurações do ponto de vista de pesquisa para que as pesquisas funcionem corretamente na página Redwood. A gente precisa habilitar essa chave se a gente estiver utilizando a parte de skills. E aqui a gente tem um resumo dos privilégios que a gente precisa ter e quais as funções que já trazem esses privilégios.
Mas os privilégios que a gente precisa ter para acessar essa parte de habilidades e qualificações. Então, a gente precisa ter esse privilégio aqui de REST Service. Security Roles and Privileges Available for Talent Ratings. Tá, isso aqui é para a gente visualizar a parte de classificações de talento. Isso aqui para modelos de classificação. Isso aqui para itens do catálogo de conteúdo. Isso aqui para acesso à seção do perfil de talento, perfis de modelo, notificações de talento. Então tem uma relação completa aqui de todos os privilégios que a gente precisa adicionar. E é claro que se a gente está usando as funções nativas, se a gente está no processo de implementação, o time de consultoria normalmente vai ter essas funções aqui adicionadas aos seus usuários. Se a gente está pensando já num cliente em produção, muito provavelmente a gente vai ter esses privilégios adicionados nas funções customizadas do cliente. Então a gente precisa avaliar se esses privilégios aqui, né, eles já estão na função do cliente. Se eles não estiverem, a gente precisa adicionar e revisar essas funções. Vamos lá. Metas, Goal Management. O módulo de metas é o módulo onde a gente vai fazer toda a gestão de indicadores e objetivos da nossa empresa. E agora a gente vai ter a central de metas. Então a gente pode criar e gerenciar tanto as metas de desempenho quanto as metas de performance, né, de desenvolvimento, desculpa, num único lugar. E uma vez que a gente habilita isso aqui, essa central de metas, a gente deixa de ter uma central, uma página separada para a parte de metas de desenvolvimento. Então a gente vai ter aqui agora um ícone, né, de Goal Center, de central de metas, lá no autoatendimento do colaborador. Se a gente acessar como um gestor, por exemplo, a gente vai ver aqui, né, a relação dos colaboradores do nosso time. E dentro da página, a gente vai ver aqui as principais metas, né, de desempenho e as metas de desenvolvimento do colaborador. Isso aqui é a seção de performance, de metas de desempenho. Quais são as ações que a gente pode executar? Então, a gente pode, por exemplo, alinhar metas, a gente pode solicitar feedback, a gente pode copiar, a gente pode mover. Então, tem algumas ações que a gente pode executar nas metas de desempenho. A gente pode editar aqui as informações, né, das metas. A gente pode adicionar novas metas, já também na experiência Redwood. Tem aqui a principal definição das informações. E tem uma mudança aqui, né, na estrutura da página. Então, quando a gente está criando aqui uma nova meta, então, quando a gente está editando, né, uma nova meta, a gente passa a ter dois componentes, que são as informações de definição da meta e as informações de progresso da meta. A gente pode atualizar, né, os atributos da meta, se necessário. Esses são os atributos que ficam disponíveis para que a gente edite. E a gente pode atualizar também as informações de progresso. As informações de progresso, então, percentual de conclusão, o status, quando que eu concluí a meta, o quanto que eu atingi de peso, por exemplo, e comentários, eu posso ter essas informações atualizadas aqui na meta. Os gestores, eles continuam conseguindo compartilhar as metas deles com o time. Um colaborador pode solicitar então aqui feedback sobre as metas que ele tem, pode copiar as funções. Então, aqui é um exemplo, né, de quais recursos a gente tem, dos recursos que a gente mencionou anteriormente. A gente também pode ter aqui agora a possibilidade de definir um máximo de metas por plano. Né? Então, é um ajuste ali na página do plano de metas. E se o colaborador tentar adicionar uma nova meta superando esse limite, ele vai ter aqui uma mensagem de erro sendo exibida para ele. Ainda na central de metas, a gente pode adicionar, né, toda a parte ali de metas de desenvolvimento, então criar o nosso PDI. A gente pode explorar metas, então essa parte de explorar metas, ela na parte ali de carreira, isso já era possível de certa forma, que é a gente poderia compartilhar as informações, a gente poderia já compartilhar algumas metas, né, com o nosso time ali, por exemplo, e alguém adicionar para si uma das metas que a gente tinha definido. Então aqui a gente consegue pesquisar por metas, né, que as pessoas compartilharam, e uma vez que alguma meta faça sentido, eu posso
adicionar essa meta para mim. Então, tem aqui a chave, né, que a gente precisa habilitar. Um ponto importante que a gente comentou anteriormente é que a gente não consegue separar essa parte aqui de metas, de desempenho e central de metas. Então, todas essas páginas, elas são controladas por uma única chave. Se eu habilitar para uma, eu habilitei para todas. Se eu desabilitei para uma, eu desabilitei para todas. Um ponto importante aqui. Eles recomendam que a gente não atribua mais de 2 planos de meta para o colaborador para cada período de avaliação. Tem alguns recursos que eles ainda não estão disponíveis no Redwood, mas eles estarão disponíveis. Então, a gente ainda não tem a aprovação das metas, a gente ainda não tem target outcomes, que é a gente associar, por exemplo, concluir uma meta, eu ganho uma competência X. Isso ainda não vai estar disponível. Treinamentos associados com as metas de desenvolvimento ainda não vai estar disponível. Cancelar e estender as metas de desempenho. Isso aqui pode ser um impacto. Por hora a gente não tem isso, e as aprovações. Normalmente a gente tem fluxo de aprovação para contratação de metas. E metas de organização, por enquanto, também ainda não estão disponíveis. E alguns recursos não estarão disponíveis, aparentemente, de jeito nenhum. Que são as medidas, as múltiplas medidas. Então, isso dá a entender que a gente só pode ter uma medida por meta. E os conjuntos de plano de metas não vai estar disponível, mas já era algo que a Oracle tinha sinalizado num passado não tão distante, que estaria, que seria descontinuado. Uma outra atualização que a gente tem aqui são as notificações de metas. Aqui a gente tem uma lista, né, uma tabela de todas as notificações que podem ser disparadas, seja para metas de desenvolvimento ou para metas de desempenho, quem é notificado e qual é a ação que dispara. Isso também é controlado por aquela chave principal que a gente vem comentando. Essas notificações Redwood, elas são configuradas usando Alert Composer. Tá aqui também a definição dos Alert Composers que são utilizados para essas notificações caso a gente precise fazer alguma personalização. A página do administrador de metas também foi transformada, né, para a experiência Redwood. Então, a gente tem à nossa disposição aqui os novos filtros, né, para visualizar aqui as informações. A gente consegue também acessar aqui a parte de biblioteca de metas. A gente consegue fazer alguns filtros. Tem aqui um exemplo, né, da página de metas, criando metas na biblioteca. A criação dos planos de metas também foi redesenhada, né, para a experiência Redwood. Os colaboradores que estão dentro de um plano. A parte de atribuição de metas em massa. A gestão das metas de desempenho. Então, tudo isso está sendo redesenhado agora para a experiência Redwood. E assim como a parte ali de autoatendimento do colaborador, para o gestor também a gente deixa de ter, pelo que a gente está vendo ali, 2 páginas de metas, uma para desempenho, uma para metas. Uma para desempenho, uma para desenvolvimento. A gente passa a ter uma única página para a gestão de ambos os tipos de metas. Por hora, a gente falou já então de Career Development, Talent Review, Success Management, Profile Management e Goal Management. Para fechar essa análise aqui do Talent Management, a gente vai falar então sobre Performance Management. A gente vai ter aqui então o módulo de Performance Management, que é o nosso módulo de avaliação de desempenho. Então, vamos lá. Prevent updates to calibrated performance ratings and performance documents. Você pode agora evitar que os prevenir os gerentes de alterar as suas classificações nas sessões para os colaboradores quando a calibração com Oracle Compensation iniciar. Então, se a tarefa é a avaliação do gerente, o status da calibração do colaborador está em revisão ou concluído, então o gerente vai ver uma mensagem que as classificações da sessão do documento de desempenho estão fechadas. Ele ainda pode adicionar comentários para os e classificações nos itens para se alinhar com as notas calibradas. Então, basicamente se a gente está fazendo calibração usando ali o módulo de Workforce Compensation, a gente consegue meio que impedir que o gestor faça alterações durante esse processo de calibração.
Se ele estiver na tarefa de compartilhar documento de desempenho e a calibração foi alterada para o status de em avaliação, o gerente, o gestor, ele não vai ser capaz de concluir essa tarefa de compartilhar documento até que o status de calibração esteja ajustado para concluído. Tá. Para habilitar isso aqui, a gente tem uma chave que pode controlar, e o valor padrão é não. Tá? Tem um caminho aqui para a gente fazer a habilitação ou não dessa chave. Para bloquear o documento para calibração, a calibração tem que ser feita usando o módulo de Workforce Compensation, que era um dos pontos que eu iria questionar, né? Mas sim, tem que fazer a calibração via Workforce Compensation para poder utilizar esse recurso aqui. Definir o mínimo e o máximo número de caracteres para os comentários nos documentos de desempenho. Então, agora a gente consegue então configurar lá no modelo de desempenho o número mínimo e máximo que os usuários eles precisam inserir nos comentários. Isso é importante porque às vezes as empresas não deixam os comentários habilitados porque o colaborador vai lá e coloca um ponto, né? Então a gente poderia ter colocar um limite aqui, por exemplo, de no mínimo 50 caracteres, por exemplo, para meio que forçar o colaborador de fato a comentar sobre a autoavaliação que ele está dando, ou o gestor sobre a classificação que ele está dando do seu liderado. E aí, de acordo com o que a gente parametrizar, vai aparecer aqui para ele o mínimo e o máximo que ele precisa colocar aqui de comentários, né, de tamanho. Para usar esse recurso, a gente basicamente precisa definir lá na aba de processo do modelo de desempenho qual é o limite. Um ponto importante aqui é essa limitação de caracteres, ela é exclusiva, ela se aplica apenas para os comentários que são incluídos na autoavaliação, avaliação do gerente e feedback do participante. Então, por exemplo, isso daqui não vai valer para aquelas tarefas de comentários finais do colaborador e comentários finais do gerente. E esse mínimo e máximo de caracteres ele também não vai ser forçado se a gente está fazendo algum tipo de carga usando o HDL. Measure justification if manual and calculated ratings is different. Isso é interessante. Quando o sistema é configurado para permitir que os gerentes, os gestores, usem classificações calculadas como um guia, os gerentes podem agora fornecer uma justificativa quando eles querem dar ao colaborador uma nota final que é diferente da nota calculada. Essa justificativa fica visível somente para a hierarquia do gestor e os especialistas de RH que têm acesso ao documento. Então a gente tem um novo flag aqui, deixa eu ver onde é que está esse flag. Isso aqui está na parte de modelo de desempenho. E a gente tem aqui, ó, Require Manager Justification if manual and calculated ratings are different. Então, vamos pensar como é que isso daqui se aplica e isso é interessante. No módulo de performance, a gente tem basicamente três formas de obter uma classificação final no processo de avaliação. Primeira forma é a gente fazer as classificações manuais, completamente manuais. Então, isso quer dizer que eu posso escolher as classificações ali de 1 a 5. Então, por exemplo, tenho 5 competências, avaliei a 5 com média 5, e eu posso no final colocar média 3, ou o contrário, coloco tudo média, tudo 3, e no final dou uma nota 5 para o colaborador. Então, no modo todo manual, eu posso fazer isso. Uma segunda forma que a gente tem é eu deixo o gestor fazer a classificação de cada item, vou fazer um cálculo, sugerir uma nota para ele e ele pode confirmar aquela nota ou não, que é onde essa melhoria vai se aplicar. E um terceiro modelo é onde eu tenho o que a gente chama de somente calculadas, onde o gestor preenche a avaliação, ou o colaborador, por exemplo, né? Mas pensando no gestor, o gerente ele preenche a avaliação,
A partir das notas que o gerente colocou para cada um dos itens, o HCM vai calcular qual é a classificação final e isso fica travado, ele não consegue mais editar. Então, o que estiver calculado é a nota final do colaborador. Então, nesse caso aqui, essa melhoria vale para os casos em que a gente tem esse modo meio híbrido de cálculo, onde eu tenho a classificação calculada, mas ela serve como uma sugestão. E aí, para que o gestor não deu uma média 3 ali, mas ele vai lá e coloca uma média 5, ele até pode fazer isso, mas ele precisa justificar o porquê que está diferente uma coisa da outra. Tá? Então, isso é uma coisa interessante, porque muitas vezes as empresas acabam ou bloqueando, muitas vezes as empresas acabam bloqueando a avaliação para ser totalmente calculada. Exatamente com medo que o gestor faça isso e ninguém vai validar, ninguém vai conseguir conferir isso, esse tipo de justificativa. Quando está habilitado esse recurso, né, se a nota não bater uma com a outra, então aqui ó, a avaliação deu 2 e a calculada deu 4. Se o gestor está ou colocando uma nota inferior ou superior, vai aparecer esse campo aqui para que ele possa justificar. Basicamente, para habilitar, a gente só precisa marcar o flag no modelo. E aí tem algumas considerações. A justificativa do gestor, ela não vai estar disponível para o colaborador. A justificativa, ela está disponível para gerentes matriciais que participem da avaliação do colaborador. Ela é visível quando o gerente imprime o documento de desempenho do colaborador na visão do gestor. Ela também fica visível se o usuário está usando a funcionalidade de avaliar como um gerente. E ela não vai ser forçado, então não vai ser obrigatório justificar se a gente vai fazendo uma carga de dados. E aí a gente entra nas mudanças da experiência Redwood para o módulo de Performance Management. Então a gente vai ter algumas páginas que estão mudando. Então a primeira página que está sendo mudada aqui com essa plataforma de experiência da Oracle é a página de check-ins. Toda a parte de criação das reuniões de check-in, elas estão agora no modelo Redwood. A gente tem aqui ainda aquela chave que a gente comentou que ela é padrão para os documentos de desempenho, para a parte de metas e para check-in. Por enquanto, né, os administradores do RH, os especialistas de RH, eles não podem criar ou atualizar os check-ins nessa versão Redwood, se estiver habilitado. Isso virá numa próxima release, mas ainda não é possível que o RH crie isso. Todo check-in que inclua mais de uma nota não vai ser exibido nessa release. Isso vai estar disponível como somente leitura em releases futuras. Então, tem aqui algumas considerações. A gente tem aqui uma nova experiência Redwood para solicitação de feedback. Então, a gente tem uma nova ação rápida, onde, né, os colaboradores podem solicitar feedback. Tem uma chave, um profile option que a gente precisa habilitar. Por ora, nessa primeira versão, a gente ainda não pode selecionar de uma lista de pares ou de subordinados diretos. E por ora, a gente não pode também enviar uma nota de obrigado, de agradecimento a partir, seja do sininho ali de notificações ou a partir de uma notificação que a gente recebe por e-mail. A gente ainda consegue usar a página de feedback para ir lá e comentar, fazer alguma coisa, mas a gente não consegue via notificação no HCM e via e-mail ter essa interação de resposta. Os documentos de avaliação estão mudando, assim como check-in e assim como a parte de central de metas. Se a gente habilitou os outros dois, a parte de a experiência Redwood vai estar habilitada aqui também. Aqui a gente tem, né, algumas instruções, por exemplo, para o colaborador. A gente tem a parte de autoavaliação, então, né, uma visão da autoavaliação. A gente tem aqui o botão de ações e a gente tem aqui a visão do autoatendimento do gestor fazendo a avaliação. Né? Então, nesse exemplo aqui, está usando a avaliação de estrelas e as ações também que ficam disponíveis aqui para o gestor enquanto ele está avaliando. A chave é a mesma que a gente usa para a central de metas. Um ponto importante aqui é que no Redwood, as metas dentro de um documento de desempenho elas são congeladas quando a tarefa de avaliação ela é concluída e não quando todas as tarefas do documento são concluídas. E isso acontece porque as avaliações e os comentários refletem os atributos da meta naquele momento e não vai refletir
alterações que possam acontecer lá na página de metas depois. Outro ponto é que a gente tem alguns atalhos e ações rápidas, né, e também os cards, que só vão estar disponíveis se a gente estiver utilizando a versão Redwood. E por ora, as aprovações elas não vão estar disponíveis. Então, na experiência que a gente tem responsiva do módulo de performance, quando o gestor avalia um colaborador, ele pode submeter isso para, por exemplo, o gestor acima dele conferir essa avaliação, né, aprovar essa avaliação. E por ora, isso não está disponível ainda na versão Redwood da página de avaliação de desempenho. A tarefa de definição de metas, ela não é suportada na versão Redwood, então tem aqui algumas sugestões, né, do que pode ser feito. A parte de feedback do participante, as páginas, né, de feedback do participante, elas vão ser melhoradas com a experiência Redwood em uma release futura, então por hora não está disponível também o feedback do participante na versão Redwood. Isso é importante para quem utiliza a avaliação de desempenho 360 graus. As opções de impressão do documento de avaliação de desempenho ainda não vão estar disponíveis nessa release. A impressão ela vai gerar um PDF com todos os conteúdos de avaliação que o usuário pode ver. Então a gente ainda não pode escolher, o que a gente quer exibir, por exemplo. O campo de comentários ele ainda não conta o número de caracteres que a gente inseriu. E a funcionalidade de assistente de escrita, que é uma funcionalidade que tem no módulo para os gestores, ela também não está disponível na versão Redwood, mas a Oracle está planejando o uso da Generative AI para apoiar os gerentes nesse processo de avaliação dos colaboradores. Aqui a gente tem alguns itens que vão ser descontinuados na parte do BI, então que vão ser removidos ali. Então, áreas de assunto que vão ser removidas do BI do Oracle HCM Cloud, mas por hora chegamos ao fim da Release 23D para o pilar de Talent Management do Oracle HCM Cloud, do Oracle Fusion Cloud.